Olá, tudo bem? Estamos começando mais um UP Notícias Especial Política. Nosso convidado de hoje é Gustavo Fruit, que já foi vereador, hoje é deputado federal e teve maior destaque aqui na capital paranaense, sendo prefeito de Curitiba, vencendo as eleições de 2012. Tudo bem, Gustavo? Tudo bem, Pedro? Gustavo, vamos começar conversando sobre esse momento, né? Então, como está sendo tua rotina? Você já comentou aí até que você está monitorando ali algumas coisas também da Câmara. Então, como que está sendo aí conciliar tudo? Como que está sendo a sua rotina diária? E parece que a gente está fazendo em 3 meses o que talvez fosse ser feito em 5 ou 10 anos. É uma mudança brutal por algumas razões. Primeiro, a Câmara foi o primeiro parlamento no mundo que passou a fazer sessões remotas e desenvolveu um sistema próprio chamado InfoLeg. É muito interessante esse sistema. Foi desenvolvido pela equipe de TI lá da Câmara. E com isso, nós estamos tendo sessões remotas toda semana, inclusive nesse momento. Hoje, enquanto a gente fala, é um dia que a sessão começou mais cedo, começou às 10 horas da manhã, para votar uma medida provisória que trata da questão de trabalho, emprego, incentivos fiscais. E a sessão transcorre normalmente, a gente monitora enfim, pelo celular, pelo computador ou pela televisão, quem quiser acompanhar. E na hora que tem a votação, foi desenvolvido esse sistema de votação remota em que a gente acessa o programa, digita uma senha. A partir dessa semana, a gente pode cadastrar remotamente a impressão digital ou a íris e é habilitado para votar. Pode votar sim, não, obstrução ou abstenção. Daí faz a confirmação e a votação normal. E praticamente acabaram os encontros presenciais, que era muito comum no final de semana, viagens ao interior, diferentes municípios, e muito evidente na capital. Participava de encontros, inclusive, em faculdades, escolas. Isso mudou completamente. Não sei como é que vai ser a retomada disso. Mas, de qualquer maneira, o Congresso, e é interessante até pelo momento político que a gente está vivendo, de crise sem fim. No Brasil, a gente tem uma capacidade, papel da oposição é tensionar, isso é em qualquer parlamento, em qualquer democracia. Mas aqui no Brasil, além da oposição fazer o seu papel, o governo também, todo dia tensiona, estica a corda, cria uma crise nova. Gustavo, eu vou aproveitar essa sua fala até para a gente já conversar um pouquinho. Qual que é a sua análise que você faz aí do governo federal nesse combate à pandemia? Eu acho muito negativa, porque houve um desprezo desde o início, um negacionismo, e a prova maior é a mudança que só aconteceu no Brasil. Nós estamos aí sem o ministro da Saúde, então, nós temos lá um general, mas não efetivado, como ministro da Saúde, e uma crise que tomou um tamanho ideológico praticamente só no Brasil. Muitos países enfrentaram, pagaram um preço caro, até por desconsiderar no início, mas não negaram. E não trataram isso como uma guerra internacional, uma teoria conspiratória para criar problemas. Então, nós vemos que o Brasil está superando todos os indicadores em relação a outros países. Ainda estamos vivendo um crescimento naquela trágica curva. Infelizmente, muitas regiões não tiveram o suporte ou não têm a estrutura adequada para o devido enfrentamento. Agora, também, ainda nessa análise de como está sendo esse combate à pandemia, esse combate ao coronavírus, eu quero trazer aqui para Curitiba. O Curitiba anunciou recentemente a bandeira laranja com o aumento dos casos, afrouxou um pouco o isolamento social e agora volta a tentar fechar algumas coisas. Ainda tem muito debate sobre se fecha academia ou não, se fecha shopping ou não. Então eu gostaria de saber como você faz essa avaliação aqui do prefeito Rafael Greca e do combate à pandemia que está sendo feita aqui na capital. Sou muito crítico, é natural até a minha função, meu papel, até por ser oposição, mas por ter sido prefeito da capital, há muito tempo eu venho alertando que houve uma mudança no pêndulo de prioridades. E ao longo dos últimos 3 anos, houve um corte expressivo de investimentos em áreas como a saúde. Eu divulguei muito no passado, divulguei esse ano, até por vezes fui criticado por isso, no início da pandemia, as pessoas me cobravam, mas algumas. Mas enfim, por que dizer isso agora? Nós precisamos somar esforços para resolver a crise. Então, eu quero afirmar duas frentes. Uma,
votei e ajudei em todos os projetos para destinar recursos para o Paraná e para Curitiba. Curitiba, ao final desse período, vai receber quase 500 milhões de reais, como um reforço para compensar a perda na receita e priorizar a saúde. Então, eu me somei em todos os esforços para ajudar a destinar recurso e infraestrutura para o Paraná, para a capital, para a região metropolitana. O segundo ponto, e por que a crítica? Porque Curitiba, ao longo de setembro, cortou recursos e diminuiu o quadro de pessoal próprio e terceirizado. Isso fez com que a cidade tenha um déficit de mais de 1.500 profissionais. Quando começou a pandemia, alguns afirmaram que Curitiba não ia sofrer os problemas de outras regiões, porque tem uma postura diferente, realmente demorou para ter um efeito aqui, e tem uma rede pública e particular no Paraná e na capital que é bem distribuída. É fato, nós temos uma situação que já é histórica, que diferencia o Sul em relação a outras regiões que sofreram já no início o colapso do atendimento. Mas o que aconteceu? Como aqui demorou, houve um desprezo, uma desconsideração, um afrouxamento, mas pior do que isso, sinais trocados, porque nunca houve clareza por parte do poder público se era para fechar ou não era para, ou para deixar aberto, ou para não fechar. A prefeitura passava mensagens de que aqui a situação estava boa, que Curitiba é exceção no Brasil, e critiquei, e reitero essa crítica, que para mim chegou na arrogância e na prepotência de imaginar que nós temos uma situação absolutamente privilegiada e diferente em relação a outras capitais ou cidades do mesmo porte. Também alertei, neste período, que estava havendo uma dificuldade de acesso à informação. Tanto é, olha a coincidência, que o Tribunal de Contas apontou Curitiba em 198º lugar no índice de transparência entre os municípios do Paraná. E não tinha um portal específico sobre gastos na saúde e indicadores da saúde. Alertei que havia sinais e que estava havendo uma subnotificação. Tanto é que agora está sendo investigado, é importante que seja esclarecido, que houve um aumento brutal em relação ao passado de pessoas registradas com síndrome respiratória aguda. O que não tinha no ano passado explodiu este ano. E são sintomas que se confundem ou são muito semelhantes aos sintomas de quem apresenta a Covid. E reiterei a preocupação de que estavam sendo realizados muito pouco testes, apesar dos recursos destinados. Basicamente, os testados eram pessoas ou já internadas, ou já em processo de tratamento, ou, evidentemente, com quadro clínico indicando a Covid. Hoje nós temos um quadro em que, neste ritmo, em mais uma ou duas semanas, haverá esgotamento dos leitos de UTI já contratados para a Covid. O sistema de transporte, ao contrário de Florianópolis, que adotou uma medida radical, simplesmente parou por 30 dias, parou o sistema de transporte. Aqui ficou absolutamente indefinido se haveria aumento de ônibus. Na verdade, houve uma diminuição da frota e, nos últimos dias, a prefeitura afirma que não vai permitir que os ônibus circulem com mais da metade dos usuários. Não há fiscalização para isso. E é ilógico pensar que não haverá aglomeração com a diminuição da frota e a restrição dos usuários. A aglomeração se transfere para os terminais. Então, neste momento, Curitiba, que estava numa situação diferenciada, se iguala nos mesmos problemas e, apesar de ter uma rede muito maior, pública e privada, eficiente por sinal, em relação a outras capitais, chegará num ponto que poderá ter até UTI disponível, mas não terá pessoal. Porque nesse momento também há um número considerável de profissionais que atuavam nas UTIs que estão naturalmente afastados em razão de contaminação. Gustavo, agora eu quero falar brevemente sobre uma situação que aconteceu enquanto você era prefeito de Curitiba. Nós temos um plano de carreiras da educação municipal, onde o servidor foi proposto, veio lá da época do Cássio Taniguchi, onde tem, até se diz que é impossível você conseguir chegar ao teto máximo da remuneração, já que você precisa de muito tempo. Você renovou isso pensando há 25 anos, então em 25 anos de dedicação, o servidor ia conseguir atingir o teto máximo, claro que
seria maior também o salário e as bonificações conforme os estudos, então especialização, mestrado, doutorado, pós-doutorado. Porém, isso foi feito no final do mandato e acabou não saindo do papel. Eu gostaria de saber primeiro por que que não deu tempo, por que que aconteceu disso não ir para a prática. Hoje nós ainda estamos com esse modelo do Taniguchi, então por que que não mudou? E também se você acha que aí o Rafael Greca, quando assumiu, deveria ter mudado ou não. Começou a ser implantado em 2015, 2016, e ele simplesmente cancelou, acabou com o plano. Lembrem que teve uma votação que acabou sendo transferida para a ópera de arame, no chamado pacotaço, que além de dar o maior aumento de IPTU da história de Curitiba e também do lixo, acabou com os planos de cargos e salários. A educação, ela é um investimento contínuo, seja pública ou privada, ela depende fundamentalmente de três fatores: estrutura, capacitação e plano de cargos e salários. É assim em qualquer lugar. Só que ainda é algo difícil de muitos compreenderem. É muito mais fácil a gente pôr um recurso e mostrar uma obra física, como por exemplo um viaduto, e entregamos cinco trincheiras em três viadutos, do que estabelecer um plano que mexe com recursos humanos. Isso acaba sendo de difícil percepção para uma parcela da sociedade, mesmo para pai e mãe que tem o filho nas escolas. O que que nós fizemos em 4 anos? E é bom também destacar que todos esses projetos, como plano diretor, eles são pensados para 10, 15, até 30 anos. Nós fizemos o plano diretor, não é de implantação imediata. Nós fizemos a nova lei, as novas, a lei de patrimônio, por exemplo, de preservação do patrimônio, não é de aplicação imediata. Os planos foram apresentados com início, meio e fim, até porque ele vai sendo adequado a questão orçamentária. Mas o que que nós fizemos? Capacitação, e o modelo de capacitação acabou. Entregamos 25 novos CMEIs. Poucas pessoas se preocupam em fiscalizar. Mas esses CMEIs hoje não estão operando com 100% da sua capacidade. Em alguns desses centros municipais de educação infantil, há 30, 40% de alunos, tanto que aumentou muito o número de crianças com 4 anos que não estão na estrutura municipal. Nós terminamos a gestão, e foi a única capital que fez isso, com todas as crianças, a partir de 4 anos, na rede pública municipal. Com isso, nós ampliamos a rede. E não termina. É um processo permanente. Por ano, nascem em Curitiba mais de 20 mil crianças. Por ano, chegam em Curitiba mais de 30 mil crianças. Então, nós temos uma demanda crescente, não é estabilizada. Eles deixaram de investir, diminuiu o orçamento da educação, que nós chegamos em 30%, e acabaram com os planos de cargos e salários. Isso é um fator de incentivo para o profissional entrar na educação. Eu dou um exemplo só do plano. Para um servidor conseguir se aposentar com o salário integral ao final de uma carreira, antes do nosso plano, ele precisaria, no mínimo, chegar com 75, 80 anos de idade. Hoje nós estabelecemos, e esse plano foi cancelado, que ele possa, em 25 anos de carreira, se fizer todas os cursos e especializações, chegar ao salário integral na sua aposentadoria. Isso é incentivo. E isso tudo tem que ser retomado, mas não vai ser retomado do patamar que deixamos em 2016. Houve uma diminuição de investimentos. E este custo, é evidente que será muito maior na frente. Deputado, nós já estamos chegando no final e agora você falou essa questão de ser retomado. Então eu já emendo a pergunta se você vai ser o candidato do PDT para as eleições que foram adiadas, né, agora para novembro, mas ainda acontecerão este ano. E também já emendo a pergunta de como é a sua relação com o Goura, por causa que o deputado estadual também estava sendo cotado para ser o candidato à prefeitura do PDT. Então, primeiro a confirmação de quem será o candidato e depois qual a sua relação com o deputado estadual Goura. Primeiro, ontem teve uma reunião no TSE com o presidente do tribunal, o presidente da Câmara, do Senado e líderes partidários, mas não foi definido ainda a mudança da data da eleição. A audiência que foi realizada foi unânime, a manifestação de especialistas defendendo a mudança para novembro. Então agora depende de um acordo no Congresso, porque há partidos que são contra a mudança e tem outros que vão além, que defendem até o adiamento por 2 anos para criar uma eleição única em 2022. Eu Unificar defendo que todos haja os uma cargos. mudança
este ano, mas não a prorrogação de mandatos. Até porque julho, junho, julho, nós podemos ter um aumento brutal dos indicadores, e isso deve ser preservado. Segundo, excelente relação com o Goura, temos conversado com frequência. Eu tive a oportunidade de incentivar uma nova geração a ingressar na vida pública, convidei muitos profissionais a participarem na prefeitura e dei uma atenção muito grande à questão da mobilidade, com inovações na cidade. É necessário retomar a Secretaria de Trânsito, que foi vinculada hoje à Secretaria de Defesa Social em Curitiba, não há mais Secretaria de Trânsito, e recriar a estrutura de ciclomobilidade que implantamos naquele momento, e tive a oportunidade de convidar o Goura para participar daquele processo. Não há nenhum problema, nós estamos conversando, a definição vai ser na convenção, isso tudo a gente vai sentindo nesse processo, que houve uma mudança brutal. Se em dezembro tinha um cenário muito favorável a muitos governadores e prefeitos, hoje isso mudou completamente. O desafio é a gente ter clareza no projeto, ter um plano de governo e saber o que a gente deseja e ter clareza também e estar em sintonia nessa conversa com a sociedade. Lembrando que ainda nessa eleição nós vamos ter os populistas, aqueles que prometeram um monte de coisa e não fizeram, que disseram que tinham nojo de pobre, que tem bronca de idoso que usa ônibus, que tem bronca de deficiente que usa ônibus. Isso vai ter apelo. Como vai ter apelo aqueles que defendem simplesmente armar a população como solução de todos os problemas da insegurança que a gente vive na sociedade. Deputado, para a gente encerrar, semana passada eu entrevistei Pierre Petruzziello, que é o líder do governo Rafael Grech, sei que é seu amigo também. E ele falou na entrevista que ele não vê nenhum candidato para que tenha força de disputar com o Rafael Grech, atual prefeito, e disse até que o prefeito vai se reeleger no primeiro turno. Eu queria saber, mesmo você falando que ele não tem essa definição de quem será o candidato à prefeitura do PDT, que ainda vai ser decidido em convenções, qual que é a sua análise, qual que é a sua visão dessa frase de que não tem ninguém para disputar com o Rafael Grech? Eu lembro que o Pia, quando eu estava na prefeitura, disse que eu também seria vitorioso dessa maneira em 2016. E entendo que ele cumpra essa função, e ele tem sido muito disciplinado como líder do governo. Então, era estranho se ele tivesse dado uma declaração contrária. É por isso que tem eleição. Eu acho que a gente não pode perder humildade na vida pública, de achar que as coisas se resolvem antes da população se manifestar. A cidade de Curitiba que vai definir. Isso tudo tem que ser avaliado. Há uma acomodação hoje, e nós enfrentamos isso, com relação aos donos da cidade e aos donos dos maiores contratos da cidade. Às vezes, muitas pessoas não questionam isso. Afinal, quem cuida da parte de tecnologia de informação da prefeitura? Por que a cidade caiu em termos de transparência? Por que a cidade caiu nos indicadores de educação? Por que a cidade caiu nos indicadores sociais? Por que a cidade caiu nos indicadores de saúde? Por que a cidade não avança com relação ao transporte? Qual cidade brasileira reajustou a tarifa técnica 25 vezes em 3 anos? E parece que há uma acomodação em relação a isso. Muitos não se importam, que nós estamos falando de mais de R$1 bilhão por ano repassado a um setor que reage à inovação. Por que acabaram com os projetos de eletromobilidade no transporte público? Por que acabaram com os projetos de energia solar na habitação popular? Afinal, você que está me ouvindo e vendo agora, sabe afirmar quantas unidades de habitação popular foram feitas nesta gestão, em contratos novos? Quais os projetos que estão sendo deixados para a cidade? Os poucos projetos de infraestrutura, como a Mário Turim, a Linha Verde, foram feitos na nossa gestão, com os modelos digital e o modelo de contratação. Deixamos 2 contratos prontos para pavimentação. Não tivemos nenhum apoio do governo do Estado. Então, a eleição é a oportunidade de conversar sobre isso, e só tem um dono da democracia, que é a população. Porque se fosse depender de quem tem os donos dos contratos no poder público, não haveria eleição. É por isso que tem muito prefeito defendendo agora a prorrogação dos mandatos. Vamos deixar que a população julgue e não perder a humildade em relação ao julgamento popular.
Chegamos ao final de mais um UP Notícias Especial Política. Quero agradecer em especial minha coprodutora Summer Mouradi, a professora orientadora Sandra Nodari e a coordenadora do curso de jornalismo da Universidade Positivo, Maria Zacris Veiga. Hoje conversamos com Gustavo Fruit, a quem eu também agradeço a presença. Muito obrigado, Gustavo. Obrigado, Pedro. Agora então, muito obrigado pela sua companhia e até semana que vem com mais um UP Notícias Especial Política.